seu metido. Por que mete o nariz onde não é chamado? Aí então ela ficou com a boca cheia de espuma que nem um cachorro louco. Ora, e por que não disse a ela que era sabão? Não podia, Por quê? porque eu também estava com a boca cheia de espuma. Ora, o que você tem de burro, você tem de burro. Meninos, o que acham de me ajudar a distribuir a correspondência? Esse é seu trabalho, por que não faz você? É que prefiro evitar a fadiga. Você vai me ajudar, não vai, Chaves? Bem, é que eu... Sabe, Obrigado. Chegou apenas uma carta para a Dona Florinda. Me dê aqui, eu entrego. Muito obrigado. Entregarei em suas próprias mãos. É que a senhora não se aguenta de curiosidade. Menina, se dissesse isso em Tagamandápio, te dava uma bofetada na boca. aqui também. Por que acha que ela tá banguela? Vai ver só! Vou contar pra minha bisavó que me chamou de banguela e que me bateu na escola! Dona Florinda! Diga! Dona Florinda, eu vim pra... Fala logo, porque eu tenho pressa! É que chegou uma carta e eu vim... Tá bom. Isso é o que se ganha por fazer favores. Olha, Chaves, por que esse interesse da Dona Clotilde na Dona Florinda? Com certeza é porque ela queria ver o que tinha no caixote grandão que trouxeram pra Dona Florinda. Um caixote grandão de madeira? Sim, é assim desse tamanho. Ai, ainda bem que eu não gosto de fofocas, hein? Mas se eu soubesse, eu mesmo teria levado a carta. Obrigada, depois eu lhe aviso se fico com ela. Foram esses dois que trouxeram a caixa. Não. Esperem. Esperem. Ei, esperem. Ai. Chaves, Quê? será que tá brincando de barco? Sim. E seu barco voa? É que são porta-aviões. Dão pouca água. Economia, imagina só. Posso lavar minha roupa? Sim, se é que sabe como. Quero dizer se já desocupou o tanque. Um momentinho mais que eu já desocupo. Ouça, Dona Neves, Eu? não percebeu que Dona Florinda já não vem mais para cá? Não tinha percebido. Mas já que a senhora está falando, é por isso que o tanque está tão limpo, hein? Não que eu seja uma fofoqueira, Não. mas desde que chegou essa caixa, Dona Florinda faz 5 dias, mais 18 horas e 34 minutos que não tem dado as caras. Isso porque a senhora não é fofoqueira. É que estou muito preocupada. Pois imagina que eu também. A senhora veio pendurar a roupa? Não. Eu vim colocar enfeites de Natal. Bom, é que como faz muito tempo que não lava, eu pensei E não que... se aguentava de curiosidade. É isso. Dona Neves, a senhora também não se